verdade, a paixão do Quarto de Milha nasceu no interior da Paraíba, uma cidade chamada Uiraúna, de um cavalo que meu pai tinha de vaquejada, chamado Peça Fina. Desse cavalo começou a paixão pelo Jonatas no Quarto de Milha. Com 17 anos vim para o Rio de Janeiro e aí em 86 surgiu a primeira semente, que era o Parque Ana Dantas. É uma área de evento, de vaquejada, e aí realmente me envolveu totalmente dentro do município do Rio de Janeiro, que é em Xerém. A paixão que eu já tinha da Paraíba está no Rio de Janeiro e começou realmente a montar, a competir e fazer vaquejada. E aí veio os cavalos Quarto de Milha. Hello world, wake me up to another good morning, time to go. O Jonatas, desde que ele começou com o projeto, primeiro foi o projeto da vaquejada, o projeto do Rochão, e depois ele foi buscar animais excepcionais também na corrida, justamente para o Rochão, e acabou se envolvendo também com a corrida. Ele buscou o que havia de melhor no mercado. Em todas as épocas, ele sempre foi um dos compradores ou pretensos compradores das melhores éguas que nós tínhamos no Brasil. Tem vaquejada antes de Jonatas Dantas e Rochão e tem vaquejada depois de Jonatas Dantas e Rochão. E por falar em Jonatas, líder nato, liderança, perseverança, profissionalismo, paixão. Isso é que move esse que é um dos maiores criadores de quarto de milha do Brasil. Fico honrado com o convite de participar desse grande evento. O Ana Dantas, já pelo próprio nome diz, a dona Ana era a avó do Jonatas. Então ele tem tradição muito antiga, né? O pai dele montou cavalo, ele montou cavalo, vaquejada, né? Participaram de grandes provas. Então ele está envolvido, está no sangue dele, o cavalo. E é uma paixão assim louca que, em função até não só dos resultados, mas das grandes amizades que ele obtém. O cavalo proporciona muito amizades entre empresários do Brasil todo. Ele teve um trabalho extremamente importante para esse atual mercado, que foi transformar um grande competidor, que foi o Rochão, hoje num grande produtor. Sempre foi um passo à frente em relação a essa sua criação. Fez com que esse cavalo se tornasse e entrasse como ícone dos maiores produtores da história do cavalo quarto de milha de vaquejada e hoje já sendo um dos grandes avós paterno e materno. Eu tinha um sonho de fazer um cavalo garanhão campeão nas pistas de vaquejada. Nisso, através da vaquejada de Xerém, a gente adquiriu o nosso filho hoje, que é o Rochão. E esse cavalo foi adquirido com 5 anos, no primeiro evento de uma prova de vaquejada em Alagoas, compramos ele. E aí esse sonho começou a se tornar realidade. O cavalo que hoje é o maior produtor de todos os tempos de vaquejada, tem mais de 1.100 filhos já pela BQM, deve chegar a 2.000 filhos, não muito, não deve demorar muito. Mas o nosso nossa grande preocupação sempre foi fazer do Rochão a cada dia produzir mais e mais filhos campeões. O nosso slogan que a gente usa para o Rochão é um slogan que o americano usa muito nos seus cavalos, que é o Sire of Sires, que é pai de garanhões. E ele realmente é pai de garanhões. Ano passado eu participei, foi o primeiro leilão que eu participei na minha vida, que foi o do Anas Dantas, ano passado lá em Alagarto. Eu adquiri um filho do Rochão e neto do Apollo VM também, então foi assim, uma linhagem perfeita mesmo para vaquejada. E me empolguei muito e a partir disso aí eu tô, se Deus quiser, vou ter outros Rochões ainda na minha vida. Falar família Rocha eu sou um pouco suspeito, graças a Deus. Tivemos a oportunidade de, lá em 2014, termos a campeã nacional Bauchita Dash Wide, uma das melhores filhas do Rochão e mãe Luke Dash Point, que vai a Dash Forecast Junior, onde lá em Gravatá nos consagramos campeão nacional. A Bauchita foi embora, mas deixou um legado de saudade e foi um dos títulos mais importantes que eu tenho na minha carreira de vaquejada. Sim, o Rochão hoje é uma marca, né? É um cavalo que se tornou, vamos dizer assim,
uma raça, porque o Roxão, ele, a vaquejada não, não escolheu o Roxão que escolheu a vaquejada. É o grande convite, na realidade, que eu, lançamos o projeto 2019, é o ano do Roxão, o ano dos 25 anos do Roxão. Estaremos fazendo o dia 1º, o leilão Velocidade da Danta, o Dream of Speed. É um leilão que a cada ano, ele está entre os 3 maiores leilão de velocidade do Brasil. É no Jockey Club Sorocaba, é durante a corrida, a maior corrida da América do Sul, que é o Mega Race. E no dia 2, pela primeira vez, nós estamos inovando, trazendo os amigos do Brasil inteiro, os nordestinos, fazendo os 25 anos, através da programa Leilões, pela primeira vez participando do Roxão, com a MBA, com a Grécia e vários outros amigos. Temos 2 leiloeiros que nos acompanham desde a nossa história, que é o Aníbal na vaquejada e o Nilson Genovevo na corrida. Vamos juntar os dois e fazer um terceiro convite, inclusive, para vocês. Dia 23 de novembro, no Porto Futuro, e Campeonato Nacional de Vaquejada, em Gravatá, no Pernambuco, encerramos os comemorativos dos 25 anos em mais uma edição do Leilão Ana Dantas Leilão Ana Dantas Vaquejada, no Porto Futuro. Living free, and I was meant to be free, meant to be free.